tirou a defesa do Juventus. Olha que bola! Chega bem. O camisa 11 do Corinthians, o Marquinhos, ele quis fazer o passe, né, para alguém lá na segunda trave, quando dava até para bater para o gol, hein? Vamos conferir. Ademar, dava para bater, né, Ademar? Posição legal. Ou senão você joga a bola para trás, né? Coloca no meio para o Mantuan, chegou no Carlinhos. E é para ele, Mantuan pegou, Mena. Caiu e pegou o goleiro. Vamos ver a finalização do Mantuan. Cezinha não domina. Cadu, Cezinha, bate! Agora há pouco o Mena trabalhou e agora foi a vez do goleiro Felipe. Carlinhos devolveu o Pedrinho. Olha o Mantuan. Vai bater, bate! Volta a bola lá para o Fabrício Oia. Aí o Romão. Bate pro gol, o Mena! Gol! É do Corinthians, é do artilheiro Carlinhos! 1-0 para o Corinthians nesta semifinal da Copa São Paulo aqui em Barueri. Olha como é que foi a jogada, ó. Vamos ver. O Romão vai tocar, ó. Posição legal. Ele bate. E a posição do Carlinhos lá, o Ademar já vai falar. Rebote do goleiro. 1-0 para o Corinthians. Pedrinho. Bom, e agora o Juventus está totalmente desarrumado lá atrás, hein? Chega Marquinhos, saiu o goleiro Mena. Esse é o Denner. Olha que bola boa, a chegada do Juventus é boa. Moicano bateu e o goleiro mandou para escanteio. Vamos rever. Olha que bola do Denner, hein? Luiz Ademar. O Moicano tá cotado para subir pro time de cima, Wilson. Olha que escapada do Corinthians aqui pela direita agora. A bola vai lá, pode bater, cortou, arrumou, bate, o Mena. Tem sobra, Marquinhos. Gol! É do Corinthians. O Juventus estava lá na área do Corinthians, hein? E olha o que aconteceu, ó. No rebote do goleiro, o Marquinhos bate, o goleiro ainda toca na bola, ela vai para a rede, o Corinthians faz 2-0. Aí foi a aula de contra-ataque, né? O Juventus foi afoito, todo no ataque, o Moicano tinha feito o gol, bola parada, tá perdendo por 1-0, foi todo mundo. De volta para ele, arruma, tira do goleiro e tira do gol também. Mantua, Guedes. Tocou ali, olha, bate! Gol! Fabrício Oia! Olha a galera corintiana aí, 19 minutos do segundo tempo aqui em Barueri. Corinthians faz 3-0 no Juventus. Ademar. O gol da classificação. Aqui pro Fabrício Oia. Toque de cabeça, o Mena, tem sobra ali, o Mena de novo. E agora tem jogo perigoso ali, né? O goleirinho do Juventus já fez defesas legais nesse segundo tempo, né? Não é à toa que vai ser aproveitado na... Opa, expulsar? Ele já tinha o amarelo ou não? Eu acho que ele já tinha o amarelo, hein? Mas é o Romão, é isso? É, Romão. É, não, já tinha. O Romão não, já tinha amarelo. Mas o que ele fez? O que ele fez para ser expulso? Vamos ver, vamos conferir. Aí o Ato marcou jogo perigoso. Mas é para cartão vermelho? Moicano. Ainda o Moicano, acredita, vai, bate no cantinho. Cezinha, bate, Felipe, o goleiro. Tocou lá dentro, Cezinha, linda jogada, defendeu Felipe.
Que jogada espetacular agora do Cezinha, garoto do Juventus, e a defesa do Felipe.